Viu? Cunhado bom é assim, ó. Vem ajudar o outro, velho. Me ligou ontem à noite, falou, viu, preciso falar com você. Eu falei, deve ser um churrasco, tá de férias, né? Ó, é um churrasco. Acho que dá com os cunhados aí. Deixa aí, vou te contar. Tem uma terrinha pequenininha lá, eu vou ajeitar pra ele também. Ó, ela que plantou com o papai, ó, esse aqui. Que lindo, ó, já tá grandinho já. Família abençoada, santa paz de Deus a todos, bem-vindos a mais um vídeo. Gente, nós estamos indo congregar, hoje o Senhor preparou, tá indo toda a família, né? A gente vai no culto do Santa Marta, que tá tendo na igreja aqui próxima, no Paulista, né? E hoje, ó, vai nós, as crianças, só da família, bem. Valentina, é assim, casa com criança, a gente se arruma pra congregar, ah, filha, chororô, criança não para, que é normal, deixa eu mostrar aqui como que tá minhas princesas, minha amor, olha a coisa linda, tá uma princesa, oh meu Deus, olha a outra aqui, Valentina, fala aí pra família, ah, né, olha lá, ó. Tava no chororô porque ela quer ficar com água. Tá loucos. Meu Deus do céu. É assim. A gente começa a perder tudo. Eu também já tô aqui prontinha. Coloquei esse... Gente, Deus preparou. Eu comprei um vestidinho. Eu nem mostrei pra vocês. Vou pedir pro Márcio filmar eu pra vocês verem. Todo vestido novo. Olha o que eu tenho na minha mochilinha. Vem, calma, filha. Oi. Papai tá aqui. Papai tá aqui, filha. Ah, ela tá. Olha, gente, que ela tá levando na bolsinha um véuzinho, um álcool em gel. Ih, ela anda toda preparada. A máscara, né, filha? Que foi? Oxi, que é isso? Tá feio, viu? Deus preparou. O Márcio comprou pra mim esse vestidinho, ó, bem basiquinho, fresquinho. Ó, o sapatinho. Deus é bom, né? Então, nós já estamos indo. O culto é aqui pertinho. Ai, Deus. A gente esqueceu de fazer a mamadeira da Valentina. Tô bem. Márcio, o quê? Ah. Fala nada pra você, não. Não. Você vai pra cadelinha. Viu? Que coisa linda. Ela não para, gente. Criança é... A Valentina é totalmente diferente da Lorena. A Lorena bastava falar uma vez, a Valentina não. A Valentina, você tem que ficar no pezinho dela. Daqui. Acho que foi um pouquinho quente. Nossa, você colocou até quanto? 28, mas é porque tá calor. Hoje. Ah, entendi. Tá bom. Vamos em nome do Senhor Jesus. Amém. É Lorena, só você mesmo, né? Ihá. Vamos, vamos. Louvado seja Deus. Ai, que delícia, que benção. Gente, olha que lua linda. Santo Deus. Tá maravilhosa. Ali, ó. Olha lá a lua. Que coisa linda. Não, mãe. Olha o parque, gente, aqui do lado, ó. Que bonito. Esse lado fica aceso. Né, bem? É. Esse lado que eu falo pra mãe vir com as crianças. E olha lá, ó. Já estamos chegando na igreja. Ó, lá na frente é o Paulista, gente. Vocês já... Sempre passo por aqui. Essa aqui é minha antiga comum. E a comum da minha mãe. Louvado seja Deus. Tá lotado. Chegamos. Louvado seja Deus. Deus é bom. Você vai estacionar lá dentro, bem? Não, por quê? Ah, tem lugar aqui fora. Não, não vai estacionar eu não, né, Zé? Pronto, bem. Ó, sua bolsinha. Loli, Loli, vem com a mamãe, vem. Dá a mão, dá a mão. Vamos sair daqui. Vamos pela calçada, né, Bem?
Amém. Olha lá, ó. Loreninha, família toda aí. Terminou o culto. Louvado seja Deus. Fica aqui, filha. Ai, gente, o culto tava lindo. Né, bem? Maravilhoso. Louvado seja Deus. Palavra hoje foi Gênesis, capítulo 6, versículo 13. Coisa linda. Filha, assim não. Ele quer vir aqui na beirada, gente, é perigoso. Ai, mas você vai abrir aqui do outro lado pra mim? Ai, Deus, que delícia, igreja lotada, gente, olha isso. Olha. Quer que segure a bolsa? Vai lá. Ui. Ai, vamos entrar, eu vou passar na mãe agora. Nós ia passar na mãe, mas agora a gente não vai passar mais. A gente vai lá no Mac, no McDonald's, pra pegar um lanche e a gente comer em casa. Chegamos aqui, gente. McDonald's. É difícil. Eu vou ser bem sincera, gente. Eu vou pegar lanche mais por causa da Lorena. Pode brincar. E agora, Ben? Aí, eu gosto desse Big, que foi? Big Test. Olha aqui o cardápio, gente. Ah, eu quero um Big Test. Ai, bom dia. Essa foi boa, hein? Cupom? Oi? Cupom? Não, Big Test. É esse Big Mac. Não é do cupom, não. Ok, bebida. Uma coca grande. Arrumei. E o Mac Lanche Feliz. E burger. Pode seguir. Obrigado, bom trabalho. Tenha uma boa noite. Essa do... Ai, Márcio, só você mesmo. O Márcio chegou aqui e falou bom dia. Deus, hein? Nó comprida, batata. É o Big Test, né? É o Big Test, a batata. Não, Tina, vai lá. Peraí, Tina. Em casa. Olha que lanchão, gente. Muito bom. Seu tá gostoso, filha? Só que não veio. A gente esqueceu de pegar o como que fala? Brinquedinho, né, Lô? É. Quando você falou, eu lembrei do brinquedinho. Só que eu achei que o brinquedinho não precisava. É que na verdade, eu também não precisa falar, mas eles não colocaram. Mas tá bom. Eles esqueceram? Hã? Eles esqueceram? Fiquei contente porque conheci uma seguidora do canal. Louvado seja Deus, minha irmã nossa na fé. Fiquei muito contente. Deus é bom, né? O culto tava lindo, maravilhoso. Valentina chorou um pouquinho, mas deu tudo certo. Filha, tira essa máscara, filha. Não precisa usar mais máscara, não. A gente acostuma, né?